I myself, I don't know where I am and where I am supposed to be in future. And I found you with a bottle of wine, your head in the curtains, and heart like the 4th of July. We have no parent. We have no anybody who is going to take our part. It looks like they were completely left. Here we are in the largest sanitary facility in the world. Pensando que vale a pena certas coisas. Acho que não vale pior que if you're lost in a zone, or you're sinking like a stone, carry on. May your past be the sound of your feet upon the ground. Sou catador aqui há 26 anos. Tenho orgulho de ser catador. É melhor do que se eu estivesse lá em Copacabana rodando bolsinho. Eu acho que é mais interessante, mais honesto, mais digno. Tô perdendo, mas chegar em casa, tomar um banho fica melhor. I'm proud to be a Sudanese. It is in my mind that you should be proud of who you are. So I should be proud of being born in Sudan. Melhor do que estar aí, ó, igual muitas aí, se prostituindo, a gente está trabalhando honestamente e está ganhando nosso. O mais importante é o que a gente vai fazer com isso, cara. Tudo valeu a pena, tudo que eu fiz até hoje. I was not just born like that. I was born to do something. We are going to show the society or the community of Syracuse that there is war in Sudan and there is something need to be done. Pois, eu não me vejo, não me via mais, não estou me vendo mais naquele lixo. Não estou não. So, have to come there. Build a school, tell people the direction, and I can tell this, you know. This improvement I'm building the world. Isso, esse trabalho me fez, me trouxe vontade de mudar. E é isso. Isso aqui me trouxe essa visão. Que a gente às vezes a gente se põe muito pequena, mas e as pessoas lá fora acham a gente tão grande, tão bonito. If the government look into the problem in Kosovo, why not in Sudan? Are we not human beings? Like other human beings, can we not be helped? So I think it is my time to help them. I'm strong enough to do that. I hope you can come there and see our mother homeland. O que nós vamos reclamar da vida? Nada, não tem nada. Eu prefiro ser o cara que quer tudo e não tem nada do que ser o cara que tem tudo e não quer mais nada. Porque sua vida, pelo menos enquanto você não tem nada e está querendo alguma coisa, ela tem um significado. Ela está valendo a pena ser vivida.